You are my fire, the one desire. Believe when I say that I want it that way. But we are two worlds apart. Bora, Miguel. Olá, Paulo. Olá. Olha, deixa-me dizer-te aqui uma coisa. Tu sabes o que é que... De que maneira é que eu te tenho levado aqui neste programa? E de maneira é que eu te tenho visto? Acho que tu és um miúdo muito corajoso. Foste paciente. Eu tenho noção que tu já tinhas querido participar no Ídolos há mais anos, não é? E foste paciente, esperaste que o teu pai não estivesse aqui para poderes vir ao Ídolos. Quando vieste com vontade de chegar a algum lado. Conseguiste ir-nos convencendo devagarinho. E de alguma forma mostraste-me a mim, eu não sei o que é que eles pensam sobre isto, mas mostraste-me a mim que... Às vezes vale a pena esperar para conseguirmos as coisas que queremos na vida. E parabéns por isso mesmo. Yeah. Eu diria que esta foi a tua prestação mais verdadeira. Aquela que... Onde tu finalmente tiveste gosto no que estavas a fazer... Onde tu te divertiste a fazer e onde tu te deixaste de pensar nos truques todos e foste só o miúdo Miguel que veio aqui divertir-se à brava com isto tudo. E mais, o mesmo miúdo Miguel quer chegar a algum lado aqui nisto. Portanto, parabéns por isso, parabéns pelo que fizeste aí hoje. Os Backstreet Boys eram uma banda do Arco da Velha, ou lá um grupo, ou lá o que é que eram. Eu ainda os vi para aí umas duas ou três vezes e aquilo não tinha nada de mal, portanto, parabéns por essa escolha também. Obrigado, Paulo.
Olá, Miguel. Olá, Pedro. Gostei desse espaço de dança. Já tinhas dançado assim, não? Com essa malta, assim ou não? Não. São fantásticos. Os meus colegas já tinham dançado. Sim, tu não, não é? Mas gostei desse espaço de dança. Foi, de facto, uma atuação muito, muito convincente, Miguel. De facto, tu tens muito de músico, mas não tens o suficiente de artista, ou não tinhas, digamos assim. Música e artista são duas coisas diferentes, como sabes. Completamente. E nesta atuação, de facto, foste muito convincente, muito artístico, e gostei de ver a sorrir, e espero que fiques, e espero que nas próximas galas entendas que é este o caminho certo, de facto. É... libertar-te, estás mais liberto e mais livre, para ver se ganhas isto. Também, de facto, se chegas até aqui, significa que tens hipóteses de ganhar. Ainda tenho muito para dar. Tens que acreditar nisso, está bem? Obrigado. Um abraço. Olá, Miguel. Olá, Maria. Foi tão bom. Adorei ver-te. Obrigado. Surpreendeste-me imenso com a tua atitude no palco. Dançaste muito bem, mesmo. Entraste na coreografia muito bem. Como disse o Paulo Ventura, foste muito verdadeiro. Foi tão bom te ver aí assim. Parabéns, muito continua obrigado. Assim. Obrigado. Miguel, sim senhor. Grande Miguel Santos. Miguel, Backstreet Boys era o teu trunfo guardado. Eu não sabia que ia haver uma gala destas, mas eu adoro aquela música e mal soube que o tema era este. Tive de escolher esta música. Miguel, é os jurados comentaram, nas redes sociais não se fala de outra coisa. Surpreendeste tudo e todos com esses passos de dança. Queres reproduzi-los novamente? Portugal quer que ver. Que te ensino. Vamos embora. Queres que te ensine? Se quiser ensinar, Miguel, arrasa. Vamos embora. Dá-me esse move, dá-me esse move. Ain't nothing but a heartache. Ain't nothing but a mistake. Muito forte. Deste tudo que eu sei. Obrigado. Deixa-me adivinhar, foi a parte mais complicada dos preparativos para esta gala, não? Por acaso não foi. A parte mais complicada foi o arranjo, que eu acho que ficou bem melhor que o original, por causa daquela banda. Ah, e do seu diretor musical, Canoa. Os Sérgio Magníficos e o Canoa. O nosso Canoa é de arrasar. É, tem dias. Muito bem, Miguel, sentiste bem, não sentiste? Ultimamente. Muitos parabéns, até já. Até já. Sim senhor, ele quer muito continuar aqui connosco, por isso vote 760-300-502. Se o Miguel M. Santos tem tudo para ser o futuro ídolo de Portugal, ligue 760-300-502.